Alô? Tá bom. Ops. E aí, chegou. Panda time. E aí, vem. Que banda. Ah, é. É verdade. Vem, né? Viajar entre as dimensões. Ai. Vai ser amanhã, velho. Nesse vem. Deus. Que bom, filho.
Meu Deus. Ele largou outro programa. Pegou a ideia do velhinho. N.A. Shelin. Bem, é você, filho. Quer dizer, você não tá bem, né? Você acabou de falar. Não é pouco. Isso foi muito lento. Mas você tinha dito que era porque você tava sempre que jogar também, né? Isso é tudo culpa do Dofus, cheirinho. Oi?
Pois é, mas ele trouxe as consequências agora, né? Eu acho que eu esqueci minha garrafa agora. Ops. Boa noite, Céu, tudo bom? Dirigir não foi muito bom, mas eu falo que foi. Ah, melhoras aí. Que é a terceira dose ou quarta? Foi estranho. Quase.
deu mais pela sorte. Kelin, hater de Open. Todas são boas, foi. Barringer. A fase não foi tão boa assim. Finalzinho foi muito bom. Não tomei hit do tempo. Por que, velho? Fiquei no meio, ó. Meu Deus, filho. Que agarrou ali, né? Só falta o Shelin falar que tá vendo um run de Pokémon rindo mais, né? Meus dash jump estão muito ruins hoje. Meu Deus! Acabou. Tô no vermelho já.
Meu Deus! Ninguém tem nada. É, eu já perdi uns 10 segundos ou mais assim. Por que eu não matei o escorpião, velho? Quis ficar subindo sem. Pelo menos eu fiz uma fight boa no fundo. Não tão boa assim, mas foi boa. Poderia ter sido melhor. Olha isso, velho. Nos dash jump não tá saindo hoje. Eu acho que eu vou perder tempo nesse stage por causa do primeiro coração. Do tanque, velho. Boa luta. Não, meu Deus, que eu fiz aqui, velho? Por que que eu, em vez de trocar de arma ali na queda, né?
Super fofinho. Please. Perdi um tempo aqui. Mosca. Quase caí no espinho ali, né? Nice. Tô um tempinho aqui. Ou não, não. Acho que foi uma boa usada. Vou ali encher de novo. Mini boss. Meu Deus, filho. Eu achei que você tava reclamando o dia que você falou que colocaram umas 4 vezes. Esse começo foi horrível. Errei um, dois, oh meu Deus,
precisava daquilo. Meu Deus, Xami. É, acabou a run. Pô, valeu pela rede, Rafa. E todo mundo bem-vindo aí, mano. Vou na primeira do dia aqui. Como foi lá? É nóis, mano. Valeu pela sorte. Se for o mesmo Constantino que apareceu na série dos Coisas do Tempo lá, eu não gostei não, Xelin. Não gostei dele não. É o da Warner lá? Né, então eu não gostei muito desse personagem, não. Eu não sei se foi o ator, sei lá, mas. Né, então.
Eu via dublado do tempo lá, eu não vi um salve. Nossa, onde que eu perdi tanto? Foi no começo que eu perdi tanto tempo com ele, né? Perdi o primeiro carrinho, eu acho. Não! Ai, que eu fiz, velho? Tá vendo? Já tá mortinho. Sei não, eu lembro de você já ter falado mal de algumas outras séries aí. Não lembro em específico qual, mas eu lembro você reclamando. Por que que eu fiz isso, velho? Era pra ter ficado com a Buster. Nossa, esse Hadouken foi demorado, hein? Quase que ele me pegou ali. Pobre Shelly. Não sei como que eu acertei essa aranha ainda, velho. Bebendo já não é mais possível. Fiz muita cagada aqui no final. Nessa fase. Só de pensar de ter que voltar na intro agora. Não tem um comecinho tão bacana. É, senão você nem teria assistido, né?
Ah. Meu Deus, cara. É indiferenciado. Ah, eu tinha acertado. Não, no geral foi um stage ok. O Eagle me ajudou, né? Apesar de eu ter errado. Não, não foi ok, né? Achei que ia perder bem menos. O energia do Randa foi péssimo. Oh! Bah! Acho que não deu. Deu? Se não tivesse demorado tanto tempo pra fazer uma Dino Skip, né? Eu simplesmente esqueci onde ficava o gelo. Espero que você não pense que a Arlequina é true e bom. O desenho. O filme eu nem vi. O filme eu só vi o. Quer dizer, eu não vi o novo, né? Me imaginei. O da águias de coisa lá. Aves de rapina, né?
Quem diria, hein? Se eu não tivesse perdido a run, eu acertei quase todos os truques. Consegui uma trade. Ela fechou ali e não abriu mais. Não quero terminar isso. Hein? Faz de conta que eu terminei. Opa, eu consegui fazer os negócios mais difíceis e morri no cima, velho. Bomba. Não sei, mano. Você tá falando da sua live ou se tá vendo a minha com áudio atrasado? Ah, a garrafa tá aqui. Ou a minha tá com áudio atrasado? Eu não, Shelly. Não sei, mano. Deixa eu ver aqui no meu retorno como que tá. Putz, mano. Pior que não é nem só na gravação, então, né? É o app todo.
É, pelo jeito você já mudou de opinião, né, Felipe? Você falou que era muito bom quando lançou esse filme aí. Agora já é decente. Beleza, mano. Isso. Valeu pela sorte. A gente já tá até treinando pros vídeos com o véi. Até dando nota já. Só quero ver se vai sair mesmo esse canal. Né? Eu também acho.
Que bom, tá chegando. Ah, sei lá. Assim, não. Não é um vilão complexo e tudo, mas. Eu aceito esse vilão, né? Exatamente, ele não é ruim, mas também não é bom. Meu Deus. Falta você falar que as músicas de Full Metal são ruins, né? Esse stream foi horrível. Meu Deus, velho. Ah, você é hater da Marvel, cara, então não adianta nem discutir.
Do Pantera, a turma só fala que foi bom porque no final ele deu uma de coitadinho lá, começou a falar dos escravos negreiros e. E aí a turma fica falando que ele é bom, mas é uma merda, velho. Não sei como que aquele time saiu ainda. É, o Loki é porque ele volta várias vezes, né? Por isso que. Por isso que dá pra lembrar dele. Embora eu não sei nem se ele é bem um vilão, né? Nossa, eu consegui. Tinha sido tarde demais. Sai, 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 sai. Melhor vilão com certeza é o Mandarim. Esse emo aí não foi do 3, não?
Mas de novo? Opa. Ok, né? Deu certo, tá valendo. Esqueci que era. Tinha mais um bichinho ali. Foi do Guerra Civil. Uau. É, eu não gostei muito daquele filme também, não. Ah, é, o Loki foi vilão no primeiro Vingadores, né? Só até esqueci. Pô, mas vai dar só socão mesmo, filho? Era um foi legal. Old.
No! Nossa, quase caí ali. O 4 só foi legal as lutas, velho. De resto. Não, Mario não é comigo, não. É, aquela viagem do tempo tava muito furada, né? Porque o lego. A religião foi bom. Não quis tentar o negócio do Rolling Shield porque eu fiquei com medo de me perder na arma. É, em partes eu tô. Perder tempo, só vai um pouquinho, eu acho. É, acho que foi meio que tipo a Hydra no geral, né? Mas é, ele foi o destaque de vilão sempre da pasta massa.
Né? Tipo, ele tava sendo controlado e tal. Também gosto. Tem bastante ação, né? Ainda mais que o Fury participa bastante, ficou bem legal. Devia ter pego, né? Olha, tá meio ruim. Perder tempo. É, viu? Uma coisa é bom, só foi lançado na época errada, né? Aí não deu hype nenhum. Eu gostei. Só foi lançado na época errada, é isso que eu acho.
Shelly usando a palavra retrato. Esse Shelly tá diferente. Achei que tava cheirando muito bem. Okay. Deu certo até ela me dar essa merda de rir. Nossa, que tempo horrível. Eu sou um cara da paz, aí. Ah, é um ótimo filme, Shelin, com certeza. Só os vilões que são horríveis, né? Mas no geral. Não, aqueles ali não tá nem perto de ser os melhores, velho. Que novo. Pois é.
tava vendo a animação dos Guardiões do Coisa uns anos atrás. Né? Eu tava curtindo. Tem. Por que depois eu pulo? Eu achei que era por causa de férias, alguma coisa assim. Pobre fila. Meu Deus, Shelly. Mini a fila. Esqueci do start. Okay.
mato no evento. É, eu nem olho o número desse coisa aí, velho. Eu só assisto mesmo. Esse pinguim foi muito bom, velho. Pobre Shelly. E não é uma coisa que falar aqui que é o Vegeta de protagonista. Né? Nada. Bem verde nele. Acho que foi bom. Foi ok. Nossa, não quebrei aqueles dois ali. Ai, quase errei de novo, velho.
estamos falando quase hoje. Acho que eu não fiz nenhum erro grave. Enfim. O cara admitiu isso então. Embora eu acho que os poder do protagonista de lá não é. Eu não achei tão apelão assim, velho. Meu problema foi o final com o poder da amizade. Mas ainda assim teria sido um final bem ruim, né? Não lembro disso. É, o que derrotou o poder da amizade lá foi o... É que tinha dois vilão, né?
Então, o que eu tô falando do poder da amizade foi pra riparem o dragão malvado lá. É, então, isso mesmo. Eu não lembrava que era um soco, né, mas. Foi tão marcante que eu nem lembro. Nossa, eu já ia parando pra pegar o tanque ali, velho. Eu ia fazer uma cagada imensa. Achei que tinha sido muito baixo. Quase esquecendo de pular. Não, rabo de fada não dá, velho. Ah, claro que ele, claro. Você ia fazer isso, né? Que é da mãe. Essas pessoas estão de meme, cheio de incerteza.
Nossa, muitas vidas, hein? Já perdi as contas de quantas vidas eu dropei nessa run. Meu Deus. Muito bom. Pobre assistente. Ok, pessoal. Eu teve alguns erros, mas acho que não foi tão grave assim. Esse mouse tá me tirando a concentração, né? Tem que arrancar ele daqui. Que lag é esse? Brichelinho.
Nossa, sorte que eu soltei depois do dano. Na verdade, eu cancelei a animação de dano. Né? Não. Nice drop. Muitas vidas. E era um Gasparzinho Loli, né, Xelinho? Foi bom. Eu tomei um hit a mais. Né?
Me arrisquei ali, velho, sem querer. Eu acho que eu tomei um. É, eu tomei um spoiler, mas eu quase esqueci dele. Que eu vi tão rápido que. Não, que eu fiz ali, velho? Eu fiquei na dúvida se tinha enchido mesmo. Sorte que encheu. Ah, não, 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 não. Desgraçado, velho. Por que que ele sempre faz isso quando eu tô com pace boa, mano? Corno. Ah, óbvio que eu sei com. Tomar no meio da testa, velho. Né, maldade, cheirinho. Quase fiz o coisa, mas eu matei o carro.
It's gonna be shitty. Meu Deus do céu. Achei que tinha pulado muito tarde. Dois mísseis.
seguido. Poderia tomar dano em cima ali. Valeu pela moita aí, mano. Pobre Shelly. Nunca terá seu sonho realizado. Tento fazer coisa que eu não sei, né? Pra salvar um segundo. Ou meio, sei lá. Morte é reset. Ah, era só um tirinho, não era pra dar carregada.
Ainda deu certo. Nossa, não tem. Foi uma bagunça essa intro aqui, mas deu muito certo. Nunca entrar em vergonha. Medo, Shelly. Quando o Shelly fala assim, eu tenho minhas dúvidas. Errei, Slow. Mas não me atrapalhei, né? Meu Deus. Muito útil, hein, Shelly? Explicação nível Elisa L, né? Deu tudo errado ali no final, mas... Fiquei sem ideia, gente. O foi bom. Nice.
MG com ele. A fase foi boa, mano. MG foi horrível. Nossa! Não! Deve ter perdido uns 3 segundos ali, sei lá. Pra mais. Eu tenho que pôr. Isso foi. Não. Muito frio.
perder tempo aqui. Continuamos no verde. Nossa, quase fui na fase errada. Maldito power, vamos, Xelito. Consegui! Pois é. Essa fase foi ruim. Ele ficou bem no meio ali ainda, velho. Ele impediu de salvar qualquer tempo que eu poderia conseguir. Nossa, só time loss, velho. Tive um pinguim insano ali. Dali pra frente foi só ladeira abaixo. Vou pegar não. Apesar que eu deveria ter pego pra não me atrapalhar no carrinho depois. Ok, pelo menos foi o que eu peguei antes de começar a pôr. Vou perder mais tempo ainda.
incubar. Oh, meu Deus. Ah, esse time loss, com certeza. Ela quis defender ainda o negócio, velho. Pelo amor de Deus, velho. Mas, ué, ele já tinha encontrado ela antes, né? Então não foi exatamente encontrar. Ou seja, o poder da amizade. Hehehehe
Hey, Professor. Meu Deus do céu. Era só ela fazer isso quando vocês fossem reassistir, né? Vocês falaram que ia. Eu ouvi o barulhinho do capacete dele piscando, automaticamente eu pensei, split. A hora que eu abri, ele tava ao vivo. Valeu pelo follow, Overcast. Thank you for the follow. Ops. Deu uma paradinha no ar ali, velho. Bem-vindo aí. Falava de mim? Thank you.
Falou o que de mim? Pô, valeu aí. Feliz saber disso. Muitos episódios de qualidade duvidosa, né? Desastre. Vai o que eu errei. Acho que até os bonds seria razoável, Xerim. Ele me deu muitas chances. Pois é. Nossa, eu consegui perder só um segundo ali, velho. Emagreceu.
Véi, se a aranha não tivesse coisado tudo ali, teríamos uma chance. Não, não foi nem a aranha, foi o Vile, né? Que é pior ainda. É mesmo. Ah, não, tem que ser sem engolido. Olha, velho. Esse stage foi bom. Não foi perfeito, mas foi bom. Foi pertinho do meu gold. Eu vou arriscar um negócio aqui, velho. Deixa eu salvar essa rua. Vamos ripar ela de vez. Não, se eu conseguisse fazer o negócio certinho ali. Trolei demais, né? Devia ter ido safe, né? É que se eu fizer a estratégia otimizada do doguinho ali, que eu nunca faço. Eu tenho um gold para pegar ali. Valeu, Shelly. Valeu, Rafa. Bora, né? Se eu não tivesse matado ela no Vile, teria saído um PB. Viu?
Que essa última aqui eu arrisquei mesmo, né? Arrisquei um negócio que eu não sou consistente. Bom, acho que por hoje deu, gente. Amanhã eu tenho que trabalhar. Mas amanhã eu tento mais. Pois é, filho. Nem toda, porque tem umas que o RNG já começa ruim logo de início, né? Então. Mas olha esse pinguim, velho. Esse pinguim foi muito bom. Ela morreu também. É. Se eu também não tivesse trollado no Dumbo ali, eu acho que dava. Mesmo fazendo essa cagada no final. Dava pra pegar um PB. Bom, por hoje é só, gente. Valeu aí a presença de todo mundo. E até amanhã com mais tentativas. Só deixar os créditos rolando, hein? Mas eu só terminei uma porque a outra no Sigma eu morri e não quis terminar, né? Porque senão seria duas. Mas hoje eu tava acertando bastante esse final aí, esse Sigma 3. E eu nem treinei.
Valeu aí, gente. Até amanhã. Falou.